uma nova missão, em terceira dimensão, maior que Deus e Plutão. Mas ela não funcionou. Aí comprei uma imagem tão bela, eu acendi duas velas, sapato por na janela. Papai Noel não passou. Transamérica. Eu trabalhei até ficar tonto. Eu joguei mais de 300 contos. Quando eu fiz 300 contos, ganhei menos que apostei. O seu discurso é igual ao do resto. Ladrão, forçando e honesto. Depois sou eu que me testo. Qual é a sua, meu rei? Mergulhou na piscina, se afogou na latrina, bebeu 2 litros de urina, pois a descarga quebrou. Mas é tão grave assim, lamento dizer que sim, o quadro é muito ruim. O paciente, ele infartou. Apertaram o garrote e nem viraram o capote. Armaram outro pacote e eu que me ferrei. Cê fala que nem um bacana, cê mente que nem um sacana. Devia tá ergana. É o que eu quero ser. É tanta mente tomada, a boca abotoada. E quando tomam porrada, é eu não vi. Eu não sei, não sei que nada é logo outro. A nação foi chifrada, a mesa tá invocada. Se isso é piada, não fui eu que mandei. Viva a promessa sem data. Ora viva, é sentido, idade é que mata. Ora então viva a sapata. Qual é a sua, meu rei? America.